Sekiro. Toki wa sengoku makki. Hinomoto subete o yaita senku wa imada ni ikioi otoroezu. Yamabukai Ashina no kuni ni mo moe hirogatte ita. Bonito. Surprise, motherfucker. Acho que eu abri Forerunner sem querer, velho. Esse cara é do Forerunner, velho. Boa tarde. Kensei Ashina Ishin, Kunitori no Kessen de Atta. すらなくしたか。ああ。共に来るか。飢えた狼。そして戦場で拾われた狼は修行の末熟達の忍びとなった。 Muito melhor deixar em japonês o áudio, velho. Tá muito bom. Não tem dublado. Só inglês e espanhol, enfim, desconhecidos. Pelo menos tem legenda já, muito bom. Só aquele Ghosts of Tsushima de samurai que tem dublagem que eu conheço. Eu nem lembro se aquele Ghost é exclusivo. Quem sabe eu jogo um dia. Ishin no Kunitori kara 24 nen. Ashina no kuni wa shayou ni ari. Ookami no shinobi wa subete o ushinatta. Acho que eu baixei Witcher, velho. Lobo. Sodate no gifu mo. Mamoru beki aruji mo. O jogo é bonito, hein, velho? Pelo menos a cutscene tá linda pra caralho. Shinobi. Shinobi daí, ô. Mezamete kudasai. Anata no aruji no tame ni. Nani? Ih, acho que eu já baixei Dark Souls, na verdade, hein, velho? Comecei na prisão lá. A posição é exatamente essa que o personagem tá quando você começa Dark Souls. Pensei chorando, pior que não, velho. Tá de boa aqui, velho. Rapaz, minha cara tá tipo a do Kratos, mano.
Kratos! Tem cinza na minha cara. Agora que vai entrar na gameplay, vamos ver se ele vai morrer, né? Yo! I'm so fast, boy! Parece que tá de boa. O que é isso aqui? Pegar item. Carta ornamental! Uma carta jogada em um poço! Lobo de Kuro, seu destino está no guarda da Torre da Lua. Escape do poço e encontre a torre iluminada pelo luar. Mesmo sem uma lâmina, você pode alcançá-la. Seja silencioso, fique atento. É assim que lê dublado no japonês, tá? Caso alguém não saiba aí. No ar, perto da parede, pulo na parede. Eita, Nath, boa tarde. Segurei para cá. Ih, não vou seguir para cá não, tem um penhasco, deixa quieto. Dark Souls Samurai, exatamente. Deixa eu ir para cá então. Na verdade que eu voltei pra onde eu tava, né? Será que tem que dar um pulão aqui mesmo? Encostar-se na parede. Por enquanto tem nenhuma ainda, Thanatos. Comecei sem nada. Opa, tem um cara ali, hein? Acho que eu peguei minha arma agora. Furtividade! Avance sem ser visto, agachando-se e se escondendo nos arbustos ou sob os pisos. Você não tem uma espada no momento, evite inimigos usando furtividade. Siga para a Torre da Lua. Quando você estiver prestes a ser visto, marcadores aparecerão sobre os inimigos. Ok. Como é que é? Eu sou o Shinobi. Não estou fazendo nada, não estou. Safe. Acho que é aquela torre que tem que chegar, né? O caminho é aqui, ó. Perde uma beirada, pendurar-se. Essa aqui eu só vi gameplay, mas eu nunca vi muita coisa não, velho. Subir. Estranho o bagulho pra subir ser X, mas normalmente sempre há essas coisas de escalar e não sei o que. Pular-se, pendurar. Perde uma parede. Pendurar-se. Safe. Cheguei. Trouxe sorvete pra mim aqui, mano. Top. Dá uma espada aí, tio. O caminho. Aí sim, hein? Kusabimaru. Kusabimaru. O que quer dizer Kusabimaru, velho? Waga shinobi yo. É, eu sou um shinobi ou sou um samurai, cara? Tem diferença. Inochi o toshi. Ware ni tsukae yo. Gyoi. Já tomei o sorvete inteiro durante a cutscene aqui. Kusabimaru, uma espada dada por Kuro, o herdeiro divino. É uma relíquia dos Hirata, um ramo da família Ashina. Tida como perdida, ela acabou novamente nas mãos do lobo. O nome Kusabimaru roga. Mesmo que o papel do shinobi seja matar, ele não deve esquecer a compaixão. Um mantra que a própria lâmina pode manifestar. Então eu sou um ninja, não sou um samurai. Vou deixar o samurai no título da live só pra dar gatilho, então.
Parece que eu estou preso. Okami, tô ferido, mas me ajuda aí, velho. Soda, Sonata ni kore o takusou. Yakusui no hyoutan da. Kore de kizu o iashite kure. Cabaça curativa. Uma cabaça repleta de remédio que restaura a vitalidade. Repousar reabastece a cabaça. Agora virei o Gara, velho. Feito pra aprendiz de Dog. Acho que não vou ficar com essa voz o tempo inteiro, porque senão, né? Já viu. Vou ser cancelado, gente. É curioso como a água da cabaça se reabastece sozinha. A semente dentro dela pode ser responsável por esse processo. Sate. Sate, sate, sate. Sono no chi, daiji wa nai ka? Sono no chi to. Ano yo no koto. Oboete oranu no ka? Hai. Ya. Shisai wa ato ni shio. Ima wa. Kono ashina no shiro o dassa neba naranu. O nome da minha espada é Kusabimaru. Horizoi ni sunda hashi no shita ni. Jougai e no nuke ana ga aru. Isshin sama yori. Sou kiita koto. Só zoando, vou ficar no japonês mesmo, velho. A dublagem me ensinou assim e assim será feito. Ok. Olha, no passado, você me ensinou. Pito, né? Esse som, eu vou para o seu lado. Como é que usa a cabaça curativa? Usando itens rápidos, você pode alternar por vários itens rápidos e usá-lo conforme cada situação. Se tiver sofrido dano, por exemplo, você pode recuperar a vitalidade com a cabaça curativa. Usar item rápido, aperta pra cima. Ok. Abrir o melhor de equipamento. Melhor de equipamento possibilita a troca de itens rápidos equipados. Isso aqui é valor normal porque é interface, não é... Não é ter, sei lá. Existem 5 espaços para equipar e trocar itens rápidos conforme necessário. Itens rápidos, cabaça curativa, isso aqui. Pequeno Buda do tamanho de um palmo, pode ser usado várias vezes. Lobo carrega consigo os cantos tão arredondados de desgaste. Esse Buda é usado para levar o usuário para o último ídolo do escultor visitado ou para o templo esculpido. Ah, esse é tipo aquele osso do regresso do Dark Souls. Eita, lele, agora eu tô bem, velho. Uma pastilha. Vira Michel Temer agora. Pastilhas medicinais que restauram a vitalidade aos poucos. Tratamento secreto ensinado por gerações dessas terras. Se um registro usado... pastilha. Batalhas desde tempos imemoriais e associada a famílias e desejos guerreiros da China. Uma embalagem cheia dessas pastilhas. Também serviria como amuleto bélico. Como é que bate? Hop. Eu não sei bater. Será que ele sabe bater? Aí, meu filho, tô indo embora, hein? Quer que eu traga um docinho? Não? Então, beleza. Tem que cair quando eu sair, hein, velho? Ih! Primeiro inimigo! Como é que eu bato? Postura e golpes mortais. O Shinobi busca quebrar a postura do inimigo. Atacá-lo é uma maneira de fazer isso. Quando a postura do inimigo quebra, ele fica vulnerável a um golpe mortal Shinobi. RB, atacar. RB, após quebrar a postura, golpe mortal. Vamos. Em frente, minha lâmina. Ele está distraído. Ele não está me vendo aqui. Eu tirei um 20 natural em furtividade. Ele não faz ideia que eu estou aqui. Eu sou a criatura mais esguia dessas terras. Codinome Esguia. Só que tem dois deles agora. Eu estou em desvantagem. Ele está me detectando. Eu vou pular para trás para ele não me ver. Esse barulho foi parte do plano de ficar stealth. Ele não faz ideia que eu estou aqui. Ele ainda não faz ideia que eu estou aqui. Eu vou pegá-lo de maneira stealth. Veja. Samurai! Venha! Shinobi desu ka? Samurai Zangi. E tem alguma coisa aqui atrás? Eu não sei se tem só uma classe, mas deve ter mais de uma arma, véio, com certeza. Por enquanto, o jogo mais fácil do mundo, né? Brincadeira, não vou falar isso não, que já sabe, né? Opa!
Opa, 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 opa. Oh! Ele não me viu. Ele me viu? Oxê. Ele nem tinha me visto e pulou pra trás? Repelir. Às vezes atacar não é o bastante para quebrar a postura inimiga. Repelir ataques é outra maneira de executar, de causar dano à postura. Mas Shinobi combina defesa e ataque para obter a vitória. Para ataque tira você, repelir. Oh, ok. Vamos lá, é momento de parry, hein? Atenção. Nossa! Toma, lixo! Shinobi Zangue! Toma isso aí, rapaz. Respeita a minha história, seu mundo. Eita, pô, acabou. Tá, ali tem dois caras ali, não vamos por ali não, né? Mirar! Travando a mira do seu alvo, mantendo seu inimigo na sua frente, será mais fácil atacar, repelir e realizar a situação de combate. Tá, isso aqui eu já vi, velho. Vamos por cima aqui, que o portão tem dois caras, né? Não que seja um desafio para nosso Shinobi Zang. Opa, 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 opa! Oh, já vi aqui, velho. Já vi aqui, vem comigo, vem contigo. Oh! Stealth! Nível 100! Ninguém viu nada. Vamos, vamos, vamos. Silêncio, silêncio, gente. Silêncio, silêncio. Silêncio. Sucesso! Dá pra abrir aqui? Não. Oh, oh, tem um matinho pra esconder aqui, dá licença. Vem comigo, vem contigo. Agachar, já tô agachado, jogo. Tem que descer aqui. Tem que soltar aqui? Não, né? Ué, aqui era outro caminho que eu podia ter feito? Aqui não dá pra descer aqui. Ah, eu acho que é aqui, ó. Todos os likes tem um boss que tem que morrer. Mas eu não vou morrer. Aqui eu voltei pro começo do jogo. Então tem que seguir portão mesmo agora. Vou pôr, viu? Aqui é aquele caminho que eu fiz ali, a torre tá ali, ó. É, abrir com os caras ali, então tem que ir pro portão mesmo. Dá pra pegar os caras no portão stealth, será? Mano, eu sou muito stealth, velho, não tem como não. Esse aqui é legal esse jogo, dá pra ir pro telhado, velho. Dá pra... Eita, pô! Nossa, calma, câmera. Nossa, a câmera deu lock no cara ali que não dá pra fazer nada. Calma aí. Será que dá pra pular e bater nele, igual Dark Souls? Eu duvido muito. Não tem nem visão dele. Tá, é pior que dá, velho. Eita porra, vem todo o Brasil aqui, velho. Tem rolamento? Não, tem esquiva, ok. Barry, this is fucking casual! Somos só nós dois agora, rapaz. Samurai. Tô vendo que ele só te vem se tu literalmente cenar a cara dele, é bem isso, né? Ele infelizmente não tem a cenar igual Dark Souls, hein? Oh. Samurai. Ih, é boss, senhores. Achei que ele tava preso. Contracorte. Um contracorte pode ser realizado imediatamente após repelir um ataque. Isso permite causar dano à postura e dar ao inimigo tempo para se recuperar. Quando o ataque atingir você repelir, após repelir com outro corte. Eu já sei fazer isso. Líder. Golpe mortal contra inimigos poderosos. Alguns componentes poderosos exigem múltiplos golpes mortais para serem derrotados. A quantidade de golpes mortais para matar o inimigo é indicada pelos círculos vermelhos sobre a barra de vitalidade deles. Cada golpe mortal elimina um. S. Passiva medicinal, eu já peguei passiva, velho. S. Totalmente S. Mas isso aqui deve ser a entrada que ele falou, né?
Mas parece ser a rota de fuga. Chamar o herdeiro divino com o apito de junco? Sim, acho. É tipo a bonfire do jogo, eu acho. Vai cair aí, velho. オオカミをよく見つけてくれた。さあ、参ろう。ギョイ。ギョイ。 血の定めから逃れることしかできぬとはな。 Como já era, posso voltar aqui, bicho. Ih, é verdade, o cara tá me seguindo aqui agora, essa porra. Aí é foda, hein. Eu achei que ia ser tipo uma bonfire. Mas tá bom, já matei o cara que tinha que matar aqui mesmo. Foda-se, vambora. Isso é uma cena bem anime, velho, olha. Por favor, que seja uma boss fight. Eu tô indo devagar pra fazer o drama, velho. Hisashina, Mikoyo. Ó, tem até a lua ali, velho. Ojiue no Bozen irai ka. Genichiro-dono. Watashi wa... Sumanen não é desculpa? Foi obrigado, velho? Sumanen pra mim era desculpa, mas tudo bem. Devo estar vendo o anime errado, então. Jamadate suru ka, Miko no shinobi o. Agora acho que é pra valer, hein? Agora é pra valer. O inimigo estuda seu movimento. Você estuda o movimento do inimigo. Vocês andam em círculos para analisar os movimentos do outro. Enquanto flashbacks de memórias de guerra passam na sua mente. Eita! O que foi isso? Eu não sei o que é isso não, velho. Tô tenso aqui, velho. Tô tenso. Isso aí aparentemente não dá pra dar parry. Acho que é isso que o jogo quer me dizer. Eu tentei dar parry agora. Eita porra, velho. Derruba ele do penhasco! Ia ser foda se desse. Pera, preciso recuperar a guarda. Pera. Eu não consigo dar perna nesse cara não, velho. Ai! Nossa, foi de base. Eu acho que essa era pra eu perder, pelo visto. Não dá pra dar parry no cara? Aí é foda. Perdi pro script. Shinobi tote kono teido ka. Miko wa moratte iku zo.
É, eu acho que ganhando ou perdendo, você perde de qualquer jeito, tá ligado? Você não tem história, velho. Tem que levar a criança embora. Mas não dava pra dar perna nos ataques dele, não, velho. Porra. Eu achei que tava indo mal bem dando, acertando os parry, mas dele não pegava nenhum. Que lugar bizarro é esse que eu tô vendo? E aí, Nicolas, boa tarde. Deram um cobertorzinho. Nossa, velho! Tá só osso, hein? Caralho! Isso é uma prótese de osso, velho. Basicamente é isso. Inclusive, peraí, prótese de Shinobi. Braço artificial de um Shinobi herdado do escultor, uma época de um braço humano equipado com uma variedade de mecanismos. Aparentemente foi criado para permitir modificações. Mesmo marcada por inúmeros cortes e manchas de sangue e óleo, ela está impecavelmente conservada. Como não? Eu perdi o braço, caí no chão desmaiado, velho. Lógico que morri. Lógico que conta. Eu fracassei com o Shinobi, gente. Obrigado, agora eu me sinto fracassado. Perguntar sobre o seu novo braço. Não, velho. Perdi pro roteiro ali, velho. Ferramenta Shinobi. Soca. Ok.